Vais agradecer à Connect de Algarve por estar a fazer a reportagem desta prova. É muito importante para nós, é muito importante para o concelho e para o desporto. É uma prova que vai na 5ª edição, tivemos vários formatos de organização e na última edição acabámos por optar pelo formato de desafios. Portanto, o Night Race Olhão passou a ter o desafio Fuzeta e o desafio Caminhos das Lendas, que vamos alternando de ano para ano, vamos fazendo ora num sítio, ora noutro. O ciclismo em Olhão é um desporto que tem muitos adeptos e, de facto, este formato de prova é um formato que, para além de servir os atletas, serve também aquilo que é a população. Portanto, trazemos o ciclismo para o meio da cidade, sem perturbação daquilo que é o ambiente normal, mas, ao mesmo tempo, até potencializando aquilo que é o comércio e aquilo que é também para o público ver uma prova junto a esta ria maravilhosa. No caso do Caminho das Lendas, nas nossas ruas típicas, na Fuzeta também, é uma combinação de desporto, de lazer, mas ao mesmo tempo também de património, de conhecer o nosso património, tanto natural como o património arquitetónico destas nossas zonas ribeirinhas, que são Fuzeta e que são em Olhão. Este casamento que existe agora entre o município e o Team Boramó, o clube de ciclismo, tem estado a funcionar de forma perfeita. Tivemos hoje uma prova muito bem organizada e, por isso, os nossos parabéns ao Clube de Ciclismo e a todas as entidades que patrocinaram, a todas as entidades que colaboraram nesta organização, tanto a nível das equipas do município, como dos voluntários, como da equipa do Team Boramó. Então, a ideia de nós patrocinarmos este tipo de evento tem a ver com o facto de que tudo o que seja desporto, tudo o que seja para a comunidade, para nós faz todo o sentido. Gostamos de ver as pessoas com sorrisos na cara e acho que o desporto faz isso. Promove saúde, isto é saúde, isto é estar a contribuir para uma sociedade mais saudável, mais ativa. É por isso que nós patrocinamos estes eventos. Uma experiência fantástica estar em Olhão, que é a minha cidade, é a cidade que me acolheu. É sempre bom, não é? Ter o público na estrada a chamar por nós. Foi uma festa nas duas rodas. Foi muito bom.
percurso estava muito, muito fixe, muito rolante. A parte das salinas também era muito espetacular, então com o pôr do sol também estava muito, muito, muito giro. A organização estava mesmo fantástica, foi 5 estrelas a organização. Bem organizada, a meu ver, um pouco apertada para os participantes que houve, mas tirando isso, correu bem e para o ano logo se vê. Foi uma prova um bocado difícil, começou logo muito, muito rápida, o coração muito lá em cima, até consegui baixar um bocadinho o coração, foi difícil, mas foi manter e conseguir manter, já estava mais ou menos controlado, os adversários, usando os escalões, então foi manter e depois e continuar, ainda consegui cair ali na penúltima volta, mas nada de grave, ainda estou para continuar. Foi um bocado dura, porque andar sempre aqui às voltas, né? É um bocado complicado, estava muito vento, mas fez-se mais ou menos bem. Feliz com o resultado? Claro, está sempre feliz. Ganhar é sempre bom, né? Foi muito boa, um percurso muito bem desenhado, muito técnico, mas bom, foi... Bonita paisagem, muito bom, sim senhor. Eu gostei. Ataquei de início, tentei gerir ali a minha força até ao final, entretanto chegou ali um colega de adversário e pronto, foi a disputar aqui até ao fim.